paz do Senhor para todos. Eu desejo aos irmãos da Igreja Batista Betel agradecer a Deus pelo apoio dado a gente aqui nesse trabalho missionário em Santa Luzia, na pessoa do pastor Valdir, né, na presidência da CBPB, e também na pessoa do pastor Manfredo Rosenstock. Era um apoio maravilhoso que ele está dando aqui a gente também, graças a Deus. A gente vem fazendo um trabalho na direção do Senhor, né, fazendo aquilo que o Senhor nos pede, ir de todo mundo e pregar o Evangelho a toda criatura. Esse é o desejo do Senhor e é o desejo de nosso coração. Hoje me sinto-me feliz com um trabalho, vamos dizer aqui, que 8 meses de trabalho, graças ao Senhor, um trabalho abençoado. Deus vem transformando vidas. Eu fico feliz porque pessoas vêm estudando a Bíblia conosco, né? E a gente vê a obra crescendo de uma forma especial, né? Não é aquela obra que está crescendo em número, mas em quantidade. A gente já tem aqui testemunhos de casais, né, que estavam à beira de uma separação, né? Pessoas que tinham, chegou um casal aqui a dizer assim: eu estou, o homem dizer, eu estou há 18 anos casado com minha esposa, e 3 anos que eu vivi feliz foi o período em que eu morei no Rio de Janeiro e ela aqui, né? E em nome do Senhor Jesus nós temos chegado junto desse casal, temos tratado eles com a palavra do Senhor, não com sabedoria humana, né? E hoje vemos esse casal na igreja de uma forma brilhante, né? Essa área aqui é uma área muito carente. A gente faz esse trabalho ali, ó, do matadouro até essa ponta aqui, né? Fazendo, nós temos 3 pontos de evangelismo aqui, casas que nos apoiam. Esse lado de cá é onde a gente vem em oração, pedindo a Deus autoridade para a gente entrar. Aqui é um bairro muito perigoso, né? Vamos aqui mostrar. A partir das 9 da noite, ninguém entra, ninguém sai. Paz do Senhor para todos, meu nome é irmão Fabiano. É um prazer falar nesse momento da obra que está sendo realizada aqui nessa cidade, através da porta que Deus abriu na vida do pastor Aldo, da nossa irmã Cileide. E eu estou aqui junto com eles. Eu posso dizer assim que comecei do alicerce, quando esse trabalho estava começando, que ainda era na casa dele, mas que a gente tem visto, graças a Deus, a mão de Deus operar. Meu nome é Lucilene, sou esposa do pastor Aldo. Nós estamos ao dispor a serviço de Cristo, né, tomando conta dessa obra aqui. E ela foi aberta, demos início a esse trabalho no dia 12 de agosto. Só que a inauguração desse templo que vocês estão vendo foi feita no dia 10 de janeiro. E nós estamos contentes, graças a Deus, com o que Deus tem feito aqui. As pessoas que Deus tem trazido aqui são pessoas dispostas a aprender do Senhor. Não só aprender, mas praticar a palavra dEle. E é isso que nós temos feito. Aqui, todo esse material, né, nós já compramos, adquirimos com dízimos e ofertas arrecadadas desde o início. Estamos cuidando da estrutura, né? Esse ventilador aqui foi uma doação de uma irmã até da missão pentecostal. Aquele lá nós já compramos, né? 30 cadeiras nós já temos aqui. Essa caixa também já é da igreja, né? Nós estamos pagando, já pagamos segunda prestação, só faltam 3 agora. Nós temos uma despesa em média aqui de R$400 por mês, né? Nós estamos ainda na estruturação da igreja. Tudo que já temos aqui foi comprado já com recursos próprios, em dízimos e ofertas. E agradecemos aos irmãos de Bahia de estar mandando esses R$200 para o aluguel da igreja, né? A parte financeira de uma igreja, ela é muito especial. Então, o dízimo dos dízimos é muito importante para as igrejas, para que possamos elevar, né, assim, o nome do Senhor. Transformar o mundo é uma questão